sempre na última segunda-feira, um atleta do elenco profissional virá ministrar uma mini palestra, uma oportunidade no final de perguntas por parte de vocês, para todas as comissões técnicas e atletas das categorias de base. Para mim é uma coisa nova, né? Eu nunca tinha participado de uma situação assim, mas eu acho que é legal, porque quando eu tinha a idade deles, eu sentia também a necessidade de entender melhor as coisas, de saber das coisas, porque eles estão começando no futebol, né? Apesar de serem meninos com 16, 17 anos, mas ainda nem começaram, quer dizer, não chegaram ao profissional ainda. E eu passei por muitas coisas que eles passaram, então as perguntas, acho que o mais interessante também são as perguntas, né? Ele perguntando se a gente já pensou em parar, porque de repente passa na cabeça de um menino de 15 anos, ele acha que está sentindo vontade de parar e ele acha que é uma coisa de outro mundo, mas isso é normal, acontece com todo mundo e passa, mas foi bem legal. Foi uma experiência muito, muito boa, muito gostosa de ter passado, né? Porque o Fernando Prass tem uma carreira excepcional, é um cara muito humilde, que assim, para qualquer jogador ele é um exemplo, ele tem puta de uma característica, uma personalidade muito forte de assumir responsabilidade em momentos difíceis no Palmeiras, que o Palmeiras acabou passando esses tempos atrás, né? E ele ter falado da carreira dele foi uma coisa muito gostosa de ter convivido com ele. Ah, pra mim foi excepcional. Ainda mais um cara como o Fernando Prass, que sem dúvidas é um cara muito experiente. No elenco hoje do Palmeiras é um dos principais. E teve totais qualidades para nos passar lições de vida, dicas. Não dicas, mas incentivos. Tanto é que a história dele é fenomenal para mim, entendeu? Eu sou palmeirense desde pequeno e fico emocionado. É uma história muito bonita e serve de incentivo imenso para você seguir em frente. Como ele falou, carreira de jogador de futebol não é fácil. Você tem que estar muito dedicado, muito focado. E é um ponto positivo a mais para nós seguir em frente. Obrigado. Seja bem-vindo.